Vamos lá, bolas posicionadas. Valendo. Globo carregado, embaralhando. 100 bolas numeradas de 01 a 00. Bola rosa 96. Rosa 96. Bola marrom 34. Marrom número 34. Bola vermelha 41. Vermelha número 41. Bola marrom 74. Marrom 74. Bola rosa número 66. Rosa 66. Foram sorteados 5 números, faltam 15. Bola branca 80. Branca número 80. Os sorteios da Loto Maria ocorrem às segundas, às quartas e sextas. Bola verde 83. Verde 83. Na sequência da Loto Maria tem Super 7. Bola vermelha 61. Vermelha número 61. Bola rosa número 06. Rosa 06. O globo girando, você chamando, a sorte chegando. Bola verde número 13. Verde 13. Foram sorteados 10 números, faltam 10. Você ainda tem chances. Bola marrom 44, marrom número 44. Já foram realizados os sorteios da mais milionária, da dupla cena, da Quina, agora Loto Mania. Mais um número na tela. Bola rosa 76. Rosa 76. Vem sorte, bola amarela 52. Amarela 52. Mais um número chegando, bola vermelha 11. Vermelha número 11. Amanhã às 8 da noite tem sorteio da Mega Sena. Aposte e boa sorte. Bola laranja 29. Laranja número 29. Ainda faltam 5 números. Bola azul 45. Azul número 45. Você ganha prêmio com 0 acerto. Ganha prêmio também a partir de 15 acertos na Loto Mania. Bola amarela 02. Amarela 02. Vem sorte, bola vermelha 51, vermelha 51. Você concorre a prêmios para acertos de 20, 19, 18, 17, 16, 15 ou nenhum número. Bola azul 05, azul 05. E pode ser agora, o vigésimo e último número da Loto Mania está na tela. Bola cinza 48, cinza número 48. As 20 dezenas sorteadas na Loto Mania foram, confira comigo, 96, 34, 41, 74, 66, 80, 83, 61, 06, 13, 44, 76, 52, 11, 29, 45, 02, 51, 05 e 48. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Lembre-se, após a apuração, todos os resultados serão publicados em loterias.caixa.gov.br.